gente, essa é a parte 5 de mostrando a minha coleção de Fidget-Toy. Mas antes, deixe seu like, se inscreve aqui no meu canal para você não perder nenhum vídeo novo. Então, vamos continuar. Então, gente, continuando, tem essas duas borrachinhas aqui, ó, que são muito boas de ficar apertando. Tem essa branca e tem essa amarelinha. Essa aqui, gente, branquinha, eu prefiro porque é mais durinha, mas essa daqui amarelinha também é boa, tá, gente? E é tipo uma espuminha, sabe? Uma espuminha que dá pra ficar assim, dá pra fazer tudo, só que ela rasga, entendeu? Então não é bom você ficar puxando. Gente, tem também esse poppet aqui, ó, que foi eu que fiz, ó, gente. Ele é muito legal, ó. Eu fiz de papel, eu vi no YouTube, aí eu resolvi fazer também. Tem até glitter, ó, gente. Isso aqui é glitter. É muito legal. Gente, também tem esse daqui, gente, eu vou falar pra vocês que é um Dimple Dimple, que também foi eu que fiz. E eu acho muito legal, ó, gente. Que ele é assim. Esse daqui, gente, sabe aquele anelzinho onde a gente coloca a chave? Então, é isso, gente. Essa parte aqui, redondinha. Aí a minha mãe me ajudou a fazer, gente. Aí aqui, não sei se dá pra ver, mas isso daqui, ó, pretinho, tá escrito Bella. É muito bonitinho. Só que é um Dimple Dimple. Pra mim é um Dimple Dimple. Só que é só de um. Entendeu, gente? Mas é muito legal. Tem também isso daqui, ó, gente. Isso daqui foi eu que fiz. Eu pintei de esmalte, coloquei glitter de esmalte também. Ai, gente, peraí, caiu. Pronto, gente, voltei, ó. Isso daqui eu acho que é uma borrachinha que coloca em alguma coisa de unha. Aí eu pintei, eu achei bonitinho, ó, gente. Pra mim ficou tão lindo. Aí eu gosto de ficar apertando assim. É muito duro, mas eu gosto. Tem também, gente, isso daqui, ó. Isso daqui é uma borboleta, uma asinha de borboleta. Na verdade, gente, isso daqui é uma asa de fada. Mas parece uma borboleta, né? É boa de ficar assim. É de silicone, eu acho que é de silicone. E é muito bom de ficar amassando, mas depois ela volta sozinha. É muito legal. Tem esse outro peixe branco, que também é de fita. Junto com esse daqui, ó, gente. Junto com esse, tem esse daqui também. Esse é pequenininho e esse daqui é maiorzinho. Eu fiz os dois no mesmo dia. Tem também, gente, essa tampinha aqui, ó, de garrafa. É uma tampinha muito simples, depois é só enrolar com fita. E é boa de ficar amassando aqui em cima, ó. É muito legal e é muito bom e relaxante. Gente, tem esse daqui, ó, que é um poppet gigante que eu fiz, que demorou muito. Eu fiz também esse daqui com a minha mãe, é de papelão, ó. Aí eu fiz o mesmo poppet desse daqui. Eu fiz dois e depois a minha mãe coloca pra mim. Aí passou fita aqui, ó, gente. Aí, gente, ó, ele é assim. Ele até fecha. Aí, só que você não ficar soltando a fita. Mas depois é só a gente prender bem. Tem também, gente, o poppet que eu já mostrei pra vocês, ó. O poppet que eu já mostrei, ó. Tem esse aqui. E também, gente, tem o polvo do humor, gente. Eu tenho um polvinho do humor, gente. A minha mãe que comprou pra mim. Ó, gente, ela também comprou na Shopee, que nem na mesma loja desse poppet aqui, ó. Olha, gente, o polvinho é assim. E tem essa carinha aqui, ó. Pra quem não sabe o que é o polvo do humor é um polvinho que é do humor. Entendeu, gente? Ó, tem dois lados. E, gente, também tem o meu outro poppet. Aqui, ó, gente. Esse daqui, ó. Esse daqui também eu já mostrei. E é muito bom, gente, de apertar. Esse é tie-dye e esse é colorido. E é isso, gente. Essa foi a minha coleção inteirinha de Fidget-Toy, que fica todinha dentro dessa caixa aqui, ó, gente. Aqui. Não dá pra mostrar tudo, mas é uma caixa do meu patinho. Ui, gente.
caixa do meu patins, eu resolvi colocar o meu estiletoy. Aí, gente, é tipo uma máquina aqui, ó. Isso daqui rasgou. Aí, é só puxar e pronto, ó. Viu, gente? É tipo uma máquina também. É muito legal. Mas então foi isso. Tchau!